Voltamos com o Papo de Juventude e hoje nossa conversa é sobre o impacto da inteligência artificial no mercado de trabalho. Ela chegou para substituir os trabalhadores humanos ou é uma chance para criar novas oportunidades de emprego? Quem participa do nosso programa de hoje é o superintendente executivo do CIEE do Rio, Luiz Gustavo Coppola, e o diretor do Instituto de Ciências Matemáticas e de Computação da USP, André Carlos Ponce de Leão Carvalho. Muito obrigada pela presença de vocês, agradeço mais uma vez a participação. No bloco anterior a gente conseguiu, né, falar um pouquinho sobre como a inteligência artificial vai aí impactar positivamente, negativamente esse ambiente do mercado de trabalho. Mas, professor André, eu pergunto ao senhor, por mais que tenha essa influência da inteligência artificial no mercado de trabalho, há algumas profissões que têm aí menos risco, por exemplo, profissões mais ligadas à criatividade, né, que precisa aí de um discernimento maior, de um olhar humano, uma parte psicológica maior. Quais profissões aí que de repente o senhor poderia pontuar que correm menos riscos? Ou não, isso não existe, é risco para todo mundo? Existe, na linha que você falou mesmo, que as profissões que existem a criatividade ou uma habilidade mais humana, elas naturalmente vão ser preservadas, né? As outras profissões não necessariamente vão ser extintas, algumas vão ser porque são manuais demais ou são perigosas, mas as outras elas vão ser apoiadas, então elas vão ajudar as pessoas a fazerem mais e menos tempo e de uma forma mais prazerosa também, né? Então isso é que eu vejo o papel que vai ter a IA nas várias profissões. E eu acredito também que ela vai fortalecer as profissões na área de humanas, né? Então, vai ser um estímulo às pessoas que trabalham na área de humanas. E aí que a gente pode falar dessa questão de criar novas oportunidades, porque apesar da inteligência artificial ser ligada à tecnologia, a robôs, né, ela precisa ser elaborada também pela mente humana, né, para criar essas programações. Então, o senhor acredita também que pode abrir aí um novo nicho, em relação ao uso, né, e à efetivação da inteligência artificial? Pode, e já ocorre isso, né? As 10 profissões que têm maior demanda atualmente são profissões que não existiam há 10, 15 anos atrás. Então, ela já está criando profissões novas ou mudando as profissões que já existem. Professor André, me permite, Por a favor. gente percebe a utilização da tecnologia em muitas áreas do conhecimento, né? Hoje, operador de drone, por exemplo. Quem que poderia falar que existiria uma profissão de operador de drone, não só para filmagens e para tantas outras utilidades, mas na agricultura, né? Hoje, o mapeamento de grandes áreas de plantações, através do drone você consegue chegar no metro quadrado que precisa receber um determinado defensivo agrícola, um adubo, ou até numa planta, quando que antigamente você tinha que pulverizar toda a sua plantação, né? Ela está aí, eu acho que só reforçando o que o professor André colocou, ela veio para Sim. ajudar. Agora, falando do chat GPT, né, que veio aí também com uma forma mais ligada, né, à elaboração de escrita, de notícias, enfim, de redação, né, vamos dizer assim, existe um medo, né, um certo temor aí, em relação ao impacto disso, tanto na economia, na democracia, na disseminação de fake news, por exemplo, né, já que é um modelo aí um pouco mais delicado. Qual a opinião de vocês em relação a isso? Professor, pode começar com o senhor. Bom, eu acho que o ChatGPT, em menor tamanho, ela sempre existiu, né? Por exemplo, uma pessoa que faz fofoca é um ChatGPT natural, que cria histórias batido nada, que espalha fake news. Essas ferramentas, como qualquer ferramenta, você pode usar para o bem ou para o mal. Então, o ChatGPT, tem países que chegaram a proibir o ChatGPT e outros não. Veio, olha, isso pode ser uma ferramenta que vai ajudar as pessoas a trabalhar melhor. É como se fosse a calculadora de antigamente. E eu vejo dessa forma também. Claro, se precisa de alguma regulação que evite abusos, né? Que evite que as pessoas usem para cometer crimes ou para colocar em risco a vida de outras pessoas também, ou trazer prejuízo à economia. Mas eu vejo como uma ferramenta que vai ajudar bastante as pessoas a se livrar também dessa parte mais manual ou ter até uma versão inicial de um texto que estão querendo elaborar. Pode falar, Luiz. Eu concordo com o professor André, e a sua pergunta, Priscila, ela é muito oportuna.
Porque hoje a gente vê que essa inteligência ela pode produzir trabalhos escolares, ela pode produzir peças de doutorado, de mestrado, né? Então tem que ter realmente a regulação dessa utilização e, de novo, como o professor falou, a tecnologia ela pode ser usada para o bem ou para o mal, como a gente vê diariamente. E o que a gente tem que identificar é a questão do plágio, a questão do direito autoral. E para a juventude que está nos ouvindo, é como dizer o seguinte: não basta ler o resumo de um livro para você comentar sobre aquela história, para você ter uma prova. Você tem que ler o livro, você tem que viver aquela experiência, né? O conteúdo, ele não pode ser superficial, principalmente quando você quer atuar como um bom profissional, com todas as competências que esse profissional tem que ter. Você tem que se desenvolver, você tem que se aperfeiçoar. Então, utilizar a tecnologia para ter acesso à informação e não para facilitar a resposta. Como o professor falou, nós temos a calculadora, mas temos que entender os princípios matemáticos, a lógica. A calculadora é a ferramenta que facilita o nosso trabalho, mas se não entendemos os princípios matemáticos e a lógica, nós não vamos conseguir chegar a lugar nenhum. E como o professor falou, né, Luiz, essa questão de crimes, né? A gente está falando aí de plágio, a gente está falando de questões ligadas à privacidade também, que outras formas de inteligência artificial podem impactar, a questão transparência também. Aí a gente entra num ponto, de repente, que talvez pode ser um assunto mais para frente, que é a regulação disso tudo, né? Como é que fica em relação a isso? Mas, professor, diante de toda essa facilidade, né, que a inteligência artificial está trazendo, o senhor pode dizer que ela também vem para ajudar aí numa qualidade de vida de algumas pessoas? E, sem dúvida, existem vários usos de IA que já vão nessa direção. Na área de saúde, por exemplo, né? O próprio caso da Covid, onde a vacina, uma delas, foi resolvida rapidamente porque teve IA ajudando. Isso ajuda na educação também, que você tem uma educação quase personalizada, onde você identifica para cada pessoa quais são as facilidades e as dificuldades que ela tem no aprendizado. Na parte do meio ambiente também, você detectar queimadas, desflorestamento, e você ajudar a recuperar áreas degradadas. Então, sem dúvida, ela tem um grande campo para melhorar a qualidade de vida das pessoas. E esse deve ser o objetivo de qualquer contribuição científico-tecnológica, melhorar a vida das pessoas. Sim. E Luiz, diante disso, você acredita também que acaba sendo um pouco de responsabilidade das empresas oferecer cursos de atualização, tanto para funcionários, né, como para esses jovens que estão chegando aí? Precisa ter essa parceria, né, das empresas também para que esses funcionários, talvez funcionários até mais antigos de casa, né, que já estão aí com uma certa idade, para eles se adaptarem a essas novas tecnologias? Sem dúvida, Priscila. É importante que cada vez mais as empresas intensifiquem as ações da sua universidade corporativa, do treinamento para os seus colaboradores dessas novas ferramentas, não só na área de tecnologia, mas como na área de recrutamento e seleção, como eu estou colocando aqui. O professor André colocou na área da saúde, na área da biogenética. Olha quantas profissões de futuro nós estamos falando, profissões que ainda não existem, mas que logo existirão. Então, de novo, eu reforço para o jovem se manter informado sobre tudo que está acontecendo, pesquisar, se atualizar. Hoje, o jovem ouve muito na mídia que 50% do conhecimento adquirido em sala de aula não será mais aplicado quando ele se formar, porque a tecnologia avança muito mais rápido, o setor empresarial avança muito mais rápido do que os próprios currículos das universidades. O que é comum, o que é natural, né? Mas é o que o estudante aprende hoje numa faculdade? O aprender a aprender, o aprender contínuo, né? Então, se um estudante que se aperfeiçoa, que se mantém atualizado, ele estará preparado tecnicamente e comportamentalmente para as novas profissões que vão surgir no mercado. Eu concordo plenamente com o Luiz, né? A gente está no mundo de educação continuada, ele vai ter que ver a vida inteira aprendendo. Isso não é ruim, não, isso é bom para a gente. Então, os estudantes têm que ter uma base boa, somente matemática e português, por exemplo, para eles poderem assimilar mais facilmente as tecnologias novas que vão aparecer, né? Como até o exemplo que o Luiz mostrou da calculadora. Então, é importante vocês, né, os estudantes, serem bons alunos, aprenderem a ler e interpretar os textos, aprender os fundamentos por trás
da matemática, para que vocês tenham chance de conseguir rapidamente, né, dominar as tecnologias que vão surgir no futuro. Professor, eu queria reforçar a pergunta que eu até fiz no bloco anterior em relação à posição do Brasil diante do mundo, né? Nessa revolução tecnológica da inteligência artificial. O que que a gente precisa avançar aí nas universidades, né? Em relação aos professores, aos laboratórios, para a gente acompanhar esse ritmo, ficar nesse mesmo ritmo? Infelizmente, a gente tá bem na rabeira, né? A gente está muito atrás dos países, também da União Europeia, Ásia e Estados Unidos. O que é essencial é ter um ensino básico de qualidade. Ou seja, a gente tem que ter uma política de Estado que fala, olha, daqui a 10, 15 anos, eu quero que o Brasil esteja na posição X, no exame de PISA. A gente tem que estar lá em cima. Então, a gente tem que, né, não importa o partido político, não importa, né, qual a crença, que a gente tem que ter um programa de médio e longo prazo e ter um objetivo claro para melhorar a qualidade pública, para que todo mundo tenha a mesma oportunidade também. Luiz Gustavo, qual o seu conselho? A gente encaminhando aí para o final, né, do nosso programa. Qual o conselho, então, que você dá aí para esse estudante que está nesse ritmo aí de entrar no mercado de trabalho, procurando em primeiro emprego? Como que ele pode, né, buscar esse conhecimento, se atualizar para não ficar de fora desse novo mundo do mercado de trabalho? Olha, o meu conselho é que primeiro o estudante tenha uma convicção da carreira escolhida, né? Não existe carreira fácil, não existe ambiente de trabalho fácil. A gente é desafiado todos os dias, não só no Brasil, que vive essas dificuldades educacionais que o professor André colocou. Então, ele tem que ter muita certeza daquela profissão que ele escolheu. Se ele não tem certeza, que utilize os serviços públicos de orientação, profissional, vocacional. E estude muito, tendo certeza daquela carreira, estude sobre ela, entenda suas particularidades, suas dificuldades. E eu daria aqui um recado final, Priscila, que é uma máxima, em qualquer ambiente de trabalho. As pessoas são contratadas pela sua qualidade técnica, pelos seus hard skills, mas infelizmente as pessoas são desligadas pelas soft skills. Problemas de comportamento, não lidar com prazos e pressão, né? Aprender uma profissão não é tão difícil, é relativamente fácil, né? Por exemplo, aprender a ser piloto não é tão difícil, os conceitos de viação, mas saber como lidar num problema de temperatura, num problema de um vento contrário, isso sim se aprende, não através das hard skills, né? Então, o estudante também tem que desenvolver seus comportamentos. Pois é, o senhor deu o exemplo dessa questão de um piloto, né? Tem a parte técnica, mas ter a qualidade emocional ali diante de um problema, né? De uma situação mais complicada, é só inerente ao ser humano, né? A máquina não vai conseguir resolver esse problema, né? Pelo contrário, a máquina sozinha, como a gente já viu em alguns casos, infelizmente, tomou a decisão errada, né? Então, o ser humano, nesse ponto de qual o melhor caminho, alternativa, vai ser sempre fundamental. Professor, encaminhando para o final, então, queria escutar do senhor qual o conselho que o senhor deixa. Falando também como acadêmico, né, para quem também tá, para aquele estudante que está interessado a adentrar nesse mundo da tecnologia para elaborar programas de inteligência artificial, né, não ficar só no lado de usufruir, mas também de criar novas metodologias. Qual o conselho, qual a dica que o senhor dá para esses jovens estudantes? O meu conselho é estude, né? Estude que é importante. Pense no seu futuro, pense daqui a 15, 20 anos, onde que você vai querer estar. Você vai querer estar numa profissão que você tenha prazer em fazer, sinta agradável, afinal, você vai ficar 40 horas por semana trabalhando lá naquilo. Então, estude para poder depois escolher o que você quer fazer, né? Então, vai ser um investimento que vai se pagar no futuro. Maravilha, tá ótimo, recado tá dado. Eu acho que foi muito bacana o nosso papo de hoje para esclarecer, né, essas dúvidas. A gente pode tirar conclusões, na verdade, reflexões, né, vamos dizer assim, sobre a atuação da inteligência artificial, e a gente vai acompanhando, né, porque é o que a gente falou no início do programa, tá no nosso dia a dia, a gente não volta mais para trás, é só para frente. A todo momento são criadas novas ações, novos pontos aí da inteligência artificial no nosso dia a dia, e a gente vai seguindo o barco, né? Luiz Gustavo, professor André, muito obrigada pela presença de vocês. Muito obrigada mesmo pela participação. Um prazer. Muito obrigado, Priscila. É um prazer também participar junto com o Luiz.
Prazer também, professor André, Priscila e a todos que nos assistiram. E muito obrigada a vocês que acompanharam o programa de hoje. Continue de olho na programação da TV Alerj, no nosso site e também nas nossas redes sociais. Lembrando que estamos no canal digital 10.2 na sua TV aberta. Até a próxima. TV Alerj, o canal do povo.